Cezinha, eu vou embora daqui. A gente não vai embora até você comer alguma coisa, Tiago. Se o pai de vocês descobrir que os dois estão aqui, capaz de esfolar vocês com chicote. É melhor os dois ir embora. Meu pai não podia fazer isso com você, Tião. Ele quase te matou. Come alguma coisa. Porque senão você não vai aguentar. Cezinha é muito boa pra mim, Cezinha. Mas é melhor os dois ir embora. Isso aqui é uma senzala, lugar pra escravo. Toma um pouco de água, Tião. Você está muito machucado. Eu vou pedir pra Bá pra fazer um remédio para suas costas. Com uma dessas feridas, você até pode ficar doente. Nessa fazenda, sou apenas um escravo, Tiãozinho. Apenas um escravo. Mas na minha terra eu era rei. Por isso que eu fugi. Porque eu prefiro morrer do que ficar acorrentado que nem bicho. É melhor os dois ir embora daqui. Os dois estão se arriscando muito por causa de um escravo fugido. Mas Tião, a gente não pode deixar você aqui assim. Você salvou a minha vida. A vida do meu irmão. Lembra? Aquele dia do rio. Lembra da promessa que a gente fez pra você? Nós prometemos que quando essa fazenda for nossa, você será um homem livre. E nós iremos cumprir essa promessa. Mas pra isso você tem que ficar vivo. Por favor. Deixa eu cumprir a promessa que eu te fiz. Nós temos que ir. Vamos, minha irmã. Amanhã a gente volta. Woo!